Kuangaria, kushikia, kushikia lamuka. Acha maungu kulamushi, hapa sasa ni saa ya kulamuka. Kumbijua kulamukia maisha, lamuka. Entre a menina na roda serena e arrojada, levanta a cabeça, menina. Pé que bate no piso, mão bate no peito, que bate pela miúda. Filha agora já ninada, nona casa, rua, porto, perto do mará. Toda quinta quem olha é a avó pra menina, já mãe na roda do dançar. Entra menina, entra menina, é. Entra menina, entra menina, entra menina, é. Entra menina na roda serena e arrojada, levanta a cabeça, menina. Pé que bate no piso, mão bate no peito, que arde pela miúda. Amor da vida sem ter fada, pra proteger sem conto, sem poder contar pra família, mas toda quinta vem pro mará pra ver na roda o amor dançar. Entra menina, entra menina, é. Entra menina, entra menina, é. Entra menina, entra menina, entra menina, é. Entra menina, entra menina, entra menina, é. Eu sou Marisol Mabá, cantora, compositora, instrumentista. E esse aqui é o Letra Solta, que é uma proposta diferente de show. Nela, além de trazer as músicas, a proposta é trazer um pouco da palavra. Então, falar um pouquinho sobre o significado de cada música dessa, de cada letra dessa. É uma história imaginada, que fala sobre uma mãe solteira, que mora com a mãe. E a mãe dela ajuda a cuidar da filha. Ela vive uma paixão proibida, que é pela menina do maracatu, onde ela vai toda quinta-feira. Entra a menina na roda, serena e arrojada, quer dizer, uma paz aguerrida, né? Serena e arrojada. Levanta a cabeça, menina, recupera a tua autoestima. Pé que bate no piso, mão bate no peito, que bate pela miúda, que é a filha dela. Filha, agora já ninada, nona casa, rua Porto, perto do Mará, o endereço. Toda quinta, quem olha é a avó, pra menina já mãe, na roda, a dor dançar. Entra a menina na roda, serena e arrojada, levanta a cabeça, menina, pé que bate no piso, mão bate no peito, que arde pela miúda, que é a menina do maracatu, por quem ela é apaixonada. Amor da vida, sem ter fada para proteger, sem conto, sem poder contar para a família, mas toda quinta vem pro mara para ver na roda o amor dançar. Eu sempre tive uma ligação muito forte com a melodia. E isso também se refletiu nos meus processos de composição, de criação. Então as músicas sempre começavam por uma melodia, por uma harmonia, e aí até sendo pseudo-palavras ali no meio das coisas. Mas um dia, fazendo uma música, ela me disse que queria vir sem ter obrigação nenhuma de ser. Então ela me veio pela letra. Primeiro vieram as palavras. Ela queria vir só pra sair, sem precisar servir, sem precisar suprir vontades, sem se podar pra caber, nem ser julgada fraca ou insignificante só por dizer aquilo que era exatamente o que ela queria dizer. E eu logo me identifiquei. Então ela me perguntou, até onde eu sou, o que me faz? Se quem me traz não tem voz e fica dando jeito de mostrar pros seus pares também sem voz o que acontece em si. É o pensamento que me traz. E eu fico. É o pensamento que me faz, e eu sou em sons, versos, conversas inacabadas. E eu sou letra solta, que desabafa o desejo de não existir em função de caber nos sons.
Eu sou letra solta e eu me canto pela voz que é fora de tons. Sou letra solta que pulsa no coração, embalando sentimentos. Sou traduzida na mente, cozida pela cabeça para poder ser digerida, diluída em conveniências para poder ser deglutida, mas mesmo assim sou letra solta. Que sem porquês nem praquês desembarca do corpo e se torna palavra, mas só palavra. Palavra que viaja o ar pela garganta, vibra as cordas em voz, sou forjada pela língua e lançada pela boca. Escoo pelo vento e me derramo nos N mundos outros de pensamento. Ferida é uma bronca, um monólogo meu, me dando essa bronca, esse puxão de orelha, esse pedido, esse auto pedido de: oh, vamos, levanta a cabeça, sabe? Vamos conseguir fazer isso. Então, começa dizendo: e já que disseram que o que é o que é para ser,
Eu parei de no enredo pensar. Tipo, aceita a situação do jeito que ela tá. Se o tudo teu é nada, de nada servirá tudo a você. Pule a fase de se lamentar, então levanta, né? Levanta nesse momento que o vazio acaba tomando os significados e a gente se sente meio perdido. Pois quem não é marinheiro em mar de circunstâncias? Eu não vou dizer que tudo sabe ser razão para celebrar, mesmo quando se está só no mar, mas espero já estar perto de saber transformar. E então eu peço, ó lua toda ferida, por que lua toda ferida? Porque a maior causa das crateras da lua são justamente impactos. Então, interpretando esses impactos como machucados, né? Acabam sendo feridas, mas ao mesmo tempo, a lua sem as crateras não seria a nossa lua, como a gente vê, e como a gente acha bonita, e como a gente venera, e como a gente canta a lua, e compõe sobre a lua, e mira a lua. Então, as feridas, as cicatrizes da lua são a história dela e o que fazem a nossa lua bonita, sabe? Não sei também como ela seria sem as crateras, né? Mas é linda como é. Então eu peço que a lua, que é toda ferida, me ensine a fazer beleza das marcas de dor e tristeza deixadas pelas pedras que a vida atirou. E na sequência eu peço que o sol, que tá longe dos seus, me ensine a fazer a alegria dessa solidão que sozinha me faz sentir na estrada que a vida criou. Por que sol longe dos seus? Porque a vizinha mais próxima do sol, a amiguinha mais perto dele, tá a cerca de 4,2 anos-luz daqui. Então isso significa que se a gente sair correndo, alguém sair correndo na velocidade da luz, vai chegar na estrela mais próxima do sol só daqui a cerca de 4,2 anos na velocidade da luz. Então ele tá longe dos seus semelhantes, e eu peço que ele, nessa condição, longe dos seus, me ensine a fazer a alegria dessa solidão. Te soltar nunca mais. Peço
Já vai ficar mais nítido o porquê desse título. É uma música de amor, de amor, romance mesmo, mas fora daquele amor ideal que não se vive e que só se prega, e mais dentro do amor que parte das humanidades, da experiência, né? Aquele amor que é carimbado pela experiência. Então, ela vem de frases, de conversas com amigos, de pensar situações que pessoas que eu gosto viveram, de que eu vivi também. Então, são frases soltas de situações do amor vivido. E, ao mesmo tempo, tipo, dentro dessas frases soltas, elas acabam se conversando entre si e ganhando um sentido de continuidade. E que eu mesma vou descobrindo a cada dia, assim, um sentido novo, um sentido diferente. Mas algumas dessas conversas foram propositais, em especial algumas que trazem contrastes. Eu vou ler aqui algumas pra vocês. Eu já consigo me ver com você na mesma casa. E logo em seguida eu digo, todo aquele tempo para tanta dor. Por mais que sejam de momentos distintos, né? São momentos distintos, de amores distintos sendo vividos. Essas frases acabam se contrastando, né? E foram colocadas juntas justamente para dar vazão a esse contraste, que acaba sendo uma possibilidade, né? Podiam ser situações que se sucedem e, ao mesmo tempo, podem ser situações que não têm nada a ver, né? Como é o caso, e só foram colocadas dessa forma por razões poéticas. Outro caso desse é que não quero te soltar nunca mais. Peça desapareça. Então, são também situações que o amor real traz. Essas contradições, esses contrastes, esses momentos, né? E que a gente não pode fazer nada senão aceitar. E vivê-los, né? Com respeito. E o último momento desses que eu vou trazer é esse aqui. Se encontrar, jamais deixarei. Não foi assim que aconteceu. Dores intragáveis para esse amor tecer, curar. Então, são três frases aí, diferentes, de diferentes pessoas, né? Diferentes pessoas basearam essas frases e, ao mesmo tempo, elas soam como uma sucessão
e dentro desse contraste que acaba trazendo as múltiplas possibilidades, né, dentro do amor. E então, e também pode inverter, né? Também pode inverter, pode ser um momento de dor que acaba trazendo um amor, e também pode ser um amor que traz um momento de dor. Enfim, essa música é sobre isso, sobre coisas reais dentro dessa questão do amor. E o nome dela é Frase Única, porque no meio de todas essas frases soltas, a única coisa que eu quero dizer na música é que o amor faz bem.
paralelo à minha história com a música, eu tenho uma história de amor muito grande com a astrofísica. E Palavra Mágica, que é essa música, retrata essa dualidade, né? Às vezes diria paridade, às vezes não sei. Mas retrata bem essa relação entre as duas coisas, esse papel que as duas coisas têm na minha vida, né? Quase que complementares e ao mesmo tempo disputantes do fator tempo. Então ela começa dizendo: vai, segue esse som. Vai, segue esse som. É uma referência à acolhida que o som me é na vida. No ciclo de tentativas. Então eu digo: para sempre eu vou buscar voar e eu cair, reacender. Trazendo esse ciclo de tentativas. Viver para aprender a brincar de amar. E a porta que abre a cada braço em mim deixa entrar razões para rir ou chorar. Então, a porta que abre a cada abraço é uma brincadeira com o abracadabra para dizer que cada afeto é um portal para coisas com potencial de me fazer rir ou me fazer chorar, com potencial de trazer alegria ou trazer tristeza, né? Então, esse abracadabra para esse portal pode fazer aparecer qualquer dessas coisas. E aí vem o segundo bloco dizendo: vai, segue o luar. Fazendo referência justo à astrofísica, né? Ao céu. Para sempre eu vou mudar. Então, é a acolhida do céu no ciclo de transformações, né? Para sempre eu vou mudar. Mas não largo a menina que quer sonhar para aprender a brincar. De olhar. Esse olhar é sobre ciência, né? Sobre observação. Palavra mágica ou prece? O que vai fazer-me ser livre para ir ou ficar? Então eu me pergunto: palavra mágica ou prece? Qual desses três poderes vai me trazer chave, vai me ser chave para a liberdade? Entre a menina na roda serene, arrojada, levanta a cabeça, a menina. Pé que bate no piso, mão bate no peito, que bate pela miúda. Filha agora já ninada, nona casa, rua, porto, perto do mará. Toda quinta quem olha é a avó, pra menina já mãe na roda do dançar. Entre a menina, entre a menina, entre a menina, entre a menina, entre a menina. Entra menina, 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 entra na roda, menina, entra na roda, menina, entra na roda, menina. Menina, entra na roda, menina, entra na roda, menina, entra na roda, menina, entra na. Então é isso, gente. Esse foi um Letra Solta, que é um show com uma proposta um pouquinho diferente, que convida a gente a olhar para as letras, para os significados, para as coisas nos entornos das obras, no entorno da vida do autor, inclusive. Então foi um prazer enorme trazer essa proposta aqui para o Sesc Convida. Então, muito obrigada a todo mundo da organização, muito obrigada a todo mundo da minha produção. E eu espero que cada de vocês tenha um dia bem bonito. Mais uma vez, meu nome é Marisol Mabá e a gente se vê.